Nós estamos aqui com a Adriane na Plastimil. Que sucesso! Realmente é um dia de festa. Você está feliz da vida hoje, não está, Adriane? Tô, Cloara. Tô radiante de alegria. Sim, é uma emoção muito grande você proporcionar festa e oferecer produtos de festa, o diferente aqui em Londrina. Quando nós falamos Plastimil, nós falamos em muitos anos de sucesso. Você pensa assim, embalagens, coisa gostosa, e você lembra de artigos de festa. Só que por que, que nós estamos aqui? Porque está inaugurando uma na Leste Oeste, é próximo do Condo, né? Condo, próximo ao Condo. E é maravilhosa, tem de tudo. Tem, tudo que você imaginar, lembrança, o que você pensa para uma festa que você quer marcar, você quer fazer acontecer. Aqui tem. Aqui tem chocolate. Também. É tudo, faz parte de uma festa. Você quer agradar, você quer fazer o diferente? Aqui tem. E continua com aquela na Rio Branco, temos, né? Temos, temos. Essa aqui é uma loja mais especializada para festa. Tem um espaço maior, uma variedade maior também. Então vale a pena conferir. Bom, tem presente, tem chapéu. Tem, o que mais? É pra formatura, casamento, tem uma infinidade de opções que você pode estar usando, né? Hoje em dia todo mundo faz uma festa, independente de uma grande festa ou uma pequena festa. Então, se você quer fazer do simples ao glamouroso, eu posso te oferecer. E essa loja, ela tá ampla? Corredores amplos, você está vendo aí, tem tudo. Agora chegando também, tá próximo, né? Tem carnaval, tem Páscoa chegando, você já tem até os coelhinhos, já tem tudo aqui. Tem, inclusive nós vamos fazer uma decoração muito bonita de Páscoa, porque é uma magia também, né? Então eu quero que os meus clientes, além de estar num ambiente gostoso de compra, também possa ver coisas diferentes, possa ter ideias. Ideias, mostrar modelos, né? Muito bom. Venha pra cá, nós vamos ficar a festa, bom, uma loja de festa, com o maior carinho. Se imagina o que, que vai acontecer hoje. É só alegria. É uma equipe enorme aqui, continua na Rio Branco, aqui na Avenida Leste Oeste, que número que é? 518. 518, 518. Olha do ladinho, pertinho do... Do Condor, do lado, não tem como errar, do lado do Condor, é. Horário de atendimento da loja? Das 8 às 18, horário comercial. E sábado? Das 8 à 1. É. Sucesso pra você cada vez mais. Obrigada, Clara, obrigada. Deseja muito sucesso, que Deus abençoe esse novo empreendimento, que está maravilhoso, cheio de coisas lindas, como é a Adriane. A Adriane é uma pessoa fantástica, ela é voluntária da ONG Viver, todas as sextas à tarde ela está lá nos ajudando. E muitas das coisas da ONG Viver, que tem na ONG Viver, é da Plastimil por doação dela. Então que Deus abençoe infinitamente você, seus funcionários, sua família, para que você continue sempre ajudando as pessoas que precisam. Eu sei que você não gosta que fale isso, mas hoje é um momento de celebração, de celebrar a vida, e você merece todo esse sucesso. Um beijo meu e de todas as crianças e adolescentes que são atendidos pela ONG Viver. Música.